Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos fala da rejeição da verdade. Ou seja, Jesus se apresenta como o verdadeiro Messias. Os sinais são evidentes. Ele faz tudo aquilo que os profetas previam. Ele é portentoso nas suas obras, nos milagres, e a sublime doutrina que ele apresenta mostra que a sua origem é claramente divina. E apesar disso tudo, os fariseus, os líderes do povo da época, sumos sacerdotes e escribas, saduceus, todos rejeitam ao Cristo. E não somente o rejeitam. Os fariseus que acreditam na existência de anjos, não é? Começam a acusá-lo, a dizer que, na verdade, ele faz isso, que aqueles poderes acima da natureza que o Cristo manifesta não são poderes sobrenaturais, mas seriam poderes préternaturais. Ou seja, sobrenatural é aquilo que vem de Deus. Préternatural é sempre um poder natural, mas é de uma outra natureza, de uma natureza demoníaca. Jesus realiza milagres, mas são os demônios que fazem isso nele. Vejam, esta é a realidade, a soberba, o orgulho de quem não quer aceitar a verdade. Eu invento qualquer desculpa, mas não vou mudar de opinião. Por quê? Porque este Jesus vem para nos incomodar. Este Jesus vem para mudar a nossa vida. Eu não quero mudar a vida. Então, através de raciocínios convolutos e problemáticos, os fariseus encontram a resposta. O Evangelho de hoje é uma das maiores provas da existência de Satanás. Por quê? Porque, é claro, na época de Jesus, havia os fariseus, que acreditavam na existência dos anjos e demônios, e os saduceus, que não acreditavam na existência de anjos e demônios. Jesus é acusado de agir com o poder de Satanás. Se Jesus não acreditasse na existência de anjos e demônios, ele poderia simplesmente ter dito assim: não, vocês fariseus estão errados, quem está certo são os saduceus, diabo não existe, ponto e acabou, anjo não existe, ponto e acabou. Mas Jesus não faz isso. Jesus não faz isso exatamente porque ele crê. E ele sabe, mais do que crer, porque ele é o Filho de Deus encarnado, ele sabe que os demônios existem. E os demônios sabem que ele veio para perturbá-los e para derrotar o reinado deles. Então, qual é a arma que o demônio tem para usar contra Jesus? É a arma da mentira, que é a arma de sempre. Mas, atenção, quando a gente diz que o demônio usa a arma da mentira, algumas pessoas dizem: ah, uma mentirinha. Não. O demônio é o pai da mentira e ele é homicida desde o princípio. Ou seja, existem mentiras que matam. Sim, ele é o pai da mentira. E esta é a única arma que ele tem para usar contra nós. Mas é exatamente na sua língua bifurcada, né? Uma língua dupla, que ele então faz com que nossas ideias fiquem totalmente embaralhadas e deixamos de aceitar a verdade que é o Cristo. Nosso egoísmo está sempre disposto a preferir a mentira cômoda do que a verdade dolorosa. No Evangelho de hoje, Jesus nos ensina a confiar no Espírito Santo e a pedir a presença do Espírito da verdade. Ele vos ensinará a verdade, diz ele no Evangelho de São João. O Espírito da verdade nos dará força. Sim, nos dará força para aceitar a verdade dolorosa e exorcizar a mentira prazerosa. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.